aquecimento de verdade. A gente vai mobilizar em breve. A brincadeira acabou. Você tá indo pro Warzone. Pode ser assegurado através de contratos, pilhagem e alvos. Contrato de caçada confirmado. Eu preciso. Soldado inimigo a caminho. Alvo avistado. Aviso. Ataque aéreo. O alvo da caçada foi marcado. Mata ele. Atenção. A equipe inimiga está rastreando a sua loja. Ataque. Dispersão aliada. Hostil. Estou posicionando. Inimigo chegando na AO. Sob tempo. Abortar contrato. Hostil chegando na área. Olho no céu.
tem segunda chance? Hostil chegando na área. Olho no céu. Peguei movimentação. Campo aliado acima. Começando varredura de radar. Mudando de posição. Hostil chegando na área. Olho no céu. Fuzilamento localizado. Peguei movimentação. Seguindo. Hostil chegando na área. Olho no céu. Reposicionando. Seguindo. Entendido. Tô indo lá. Ataque de dispersão aliado e soldado inimigo a caminho. Hola, conche tú. Hostil chegando na área. Olho no céu. Objetivos atualizados. Vá até a próxima localização. ¡Hijos de perra! ¡Están en todo! Próximo objetivo localizado. Posicionando. Caixas de suprimento encontradas. Bom trabalho. Peguei movimentação. Vante inimigo acima.
Marcação confirmada. Alvo da caçada derrubado. Muito bem. Hostil chegando na área. Olho no céu. Alguém precisando disso? Ataque de dispersão aliado iminente. Eu entendo. Inimigo! Alguém precisando disso? Inimigo chegando na AO. Assegurem todo o dinheiro encontrado. Derruba ele. Peguei, e assegura o inimigo. Banque inimigo acima. Ataque de dispersão aliado iminente. Marcando o local agora. Objetivo de contrato marcado. Obrigado.
Contrato atualizado. Novo objetivo identificado.